Bom dia, meus amores. Bom dia, e aqui estou eu. Linda e maravilhosa, gente. Vocês não sabem como esse cabelo, é maravilhoso. Sabe por quê? Você já acorda linda. Não precisa você arrumar. Você abre o olho, olha no espelho. Olha que lindeza, gente. Eu amo meu cabelo. Eu sou apaixonada pelo meu cabelo, gente. E não me lembro parceiro, né, gente? Uma morena dessa linda, maravilhosa, que é essa negra aqui, gente. É, eu tenho que me achar linda. Eu que tenho que me achar linda.